Olá, capitães! Hoje vamos te mostrar tudo o que você precisa saber sobre os contratorpedeiros pan-asiáticos no World of Warships. Revelaremos tudo sobre como equipar e jogar com os navios da linha do Yu Yang. Então já deixa aquele likezão e se inscreve no canal para não perder nenhum dos nossos vídeos. A linha principal de contratorpedeiros pan-asiáticos, que vai do Longjiang do nível 2 até o Yu Yang do nível 10, além do super navio Kunming, é conhecida por seus poderosos torpedos profundos, com um ótimo dano e velocidade, e que são extremamente difíceis de detectar ao custo de não poderem atingir contratorpedeiros e submarinos. Esses navios não são recomendados para jogadores iniciantes, já que tem algumas desvantagens que os tornam bem mais desafiadores para qualquer jogador. O estilo de jogo dos navios dessa linha envolve flanquear seus oponentes para atacá-los de ângulos inesperados com os torpedos, ao mesmo tempo que manter os navios inimigos detectados para que o seu time possa disparar contra eles. Mas os contratorpedeiros pan-asiáticos também podem ser usados para contestar áreas-chave, com seu ótimo ocultamento, permitindo que eles detectem os contratorpedeiros inimigos de outras nações sem serem detectados em retorno, forçando-os a recuar para evitarem serem focados pelo seu time. Graças a essa vantagem de ocultamento, os contratorpedeiros pan-asiáticos podem obter controle de mapa sem disparar um único tiro, apenas detectando alvos para os aliados. Mas isso não significa que seus canhões não sejam relevantes, com a performance deles sendo apenas um pouco inferior à dos contratorpedeiros americanos devido a uma recarga mais longa nos canhões. Se combinados com um bom ocultamento desses navios, esses canhões permitem aos seus contratorpedeiros pan-asiáticos realizarem táticas de bater e correr, surpreendendo contratorpedeiros inimigos com duas ou três salvas poderosas e logo em seguida recuando para que os inimigos não tenham tempo de reagir à sua presença e lhe causar danos excessivos. Na hora de recuar, seu gerador de fumaça pode ser bem útil, especialmente devido ao fato de ter um tempo de recarga mais rápido e cargas adicionais, dando a você mais liberdade para utilizá-lo com mais frequência ao longo de uma partida. Alternativamente, você pode trocar esse gerador de fumaça por um radar de vigilância, que vai te ajudar a detectar contratorpedeiros inimigos sem ser detectado no processo, mas vai tornar bem mais difícil para você enfrentá-lo sozinho, uma vez que não vai poder usar o seu gerador de fumaça para cobrir a sua retirada. Outra ferramenta útil para contratorpedeiros pan-asiáticos é o impulso de recarga de torpedo, que te permite recarregar todos os seus lançadores de torpedos em apenas alguns segundos, mesmo que tenha acabado de lançar uma salva. Esse consumível pode ser devastador se usado no timing certo, permitindo que você cubra uma área com até 20 torpedos e aumente suas chances de acertar um alvo múltiplas vezes. Só é bom ter em mente que o tempo de recarga desse consumível é extremamente alto, então é sempre bom pensar muito bem antes de utilizar. Com mais de 700 navios no jogo e mais sendo adicionados a cada nova atualização, fica cada vez mais difícil saber o que cada um tem de especial, mas através dos nossos guias você aos poucos vai aprender a identificar as principais vantagens e desvantagens de cada linha. E se você estiver chegando agora, eu vou te dar alguns incríveis navios para facilitar a sua jornada, inclusive o lendário cruzador brasileiro Almirante Barroso. E não é só isso não, eu também vou te dar o poderoso encoraçado americano New York e o ágil contratorpedeiro japonês Mutsuki. Com um presentão desses, essa é a hora ideal para entrar com tudo nesse jogo épico e imersivo que já conquistou milhões de jogadores no Brasil e no mundo. Basta clicar no link da descrição abaixo para desbloquear esse incrível pacote de boas-vindas, que também inclui muitos outros recursos para você construir sua própria frota. Então aproveita essa oportunidade exclusiva, chama os seus amigos e domine sete mares. Confira o link agora mesmo e embarque em batalhas emocionantes. Agora que você já tá sabendo o básico sobre a linha do Yu Yang, tá na hora de falar sobre algumas melhorias e habilidades de comandante que você deve equipar para maximizar a performance desses navios. Sempre recomendamos que os jogadores melhorem aspectos que já são bons em um navio para torná-los excepcionais, ao invés de tentar minimizar o impacto dos pontos fracos. Para os contratorpedeiros pan-asiáticos, o nosso foco é melhorar o seu ocultamento, torpedos e velocidade. Começando pelo ocultamento, aqui o mais importante é obter a habilidade de comandante especialista em ocultação. Nos níveis mais altos, você também vai poder adquirir a melhoria e a modificação do sistema de ocultamento 1 para ter uma vantagem de ocultamento ainda maior sobre os seus oponentes. Para maximizar seus torpedos, as habilidades Peixe Veloz e Enche os Tubos são muito bem-vindas, melhorando a velocidade e o tempo de recarga dos seus torpedos, respectivamente. Se quiser melhorar esses aspectos ainda mais, as melhorias Modificação dos Tubos de Torpedo 1 e 2 vão trazer ainda mais vantagens para você. Agora, para aumentar a velocidade, primeiro a gente precisa garantir que ela não seja tão reduzida caso o seu motor seja incapacitado, o que requer que você use a habilidade de comandante Último Esforço, considerada essencial para qualquer contratorpedeiro. Mas se você quiser de fato aumentar a velocidade, a habilidade Veloz em Silêncio vai te dar um aumento significativo na velocidade do navio, porém, apenas enquanto ele não tiver detectado, e ao custo de uma recarga ligeiramente mais longa dos canhões principais. No conceito oposto, a habilidade Deslumbrante vai te dar o mesmo aumento de velocidade,
velocidade, mas só por 15 segundos após ser detectado, além de também piorar a dispersão dos projéteis disparados contra o seu navio. Outra habilidade que não pode faltar nos seus contratorpedeiros pan-asiáticos, especialmente nos níveis mais altos, é a localização de rádio, que vai indicar a direção onde está o navio inimigo mais próximo de você, facilitando para você evitar ser surpreendido por ele. Esse indicador também pode ser usado de forma mais ofensiva, em conjunto com seus torpedos, tornando viável lançar eles às cegas usando apenas esse indicador como guia para ajudá-lo a prever onde o inimigo vai estar, para que você possa lançar seus torpedos contra ele. Mas é bom lembrar que se o seu inimigo mais próximo for um contra-torpedeiro, você não vai conseguir acertá-lo com seus torpedos. Claro que você não vai poder equipar o seu navio com todas essas melhorias e habilidades de comandante ao mesmo tempo, então caberá você decidir quais delas são mais úteis para os contra-torpedeiros pan-asiáticos de acordo com o seu estilo de jogo. Com os nossos contra-torpedeiros pan-asiáticos bem equipados e comandantes muito bem treinados, tá na hora de aprender algumas dicas avançadas para que você possa estar sempre um passo à frente dos seus inimigos. Então, bora falar sobre como melhor aproveitar as vantagens dos seus torpedos e evitar ter que lidar com as suas desvantagens. Como a gente já mencionou, os torpedos profundos encontrados nesses navios não podem atingir contra-torpedeiros e nem submarinos, mas esses navios ainda podem detectá-los se passarem muito perto deles, eliminando uma das maiores vantagens desses torpedos, o seu ótimo ocultamento. Para evitar isso, você vai precisar encontrar formas de lançar torpedos contra encouraçados e cruzadores sem que eles tenham que passar pelos contra-torpedeiros e submarinos inimigos no processo. A melhor forma de fazer isso é ser paciente e esperar até saber onde esses navios estão. Fique atento ao minimapa e veja quais contra-torpedeiros inimigos já foram detectados pelos seus aliados, mesmo em áreas do mapa onde você não esteja operando. Pelo processo de eliminação, saber o que os seus aliados encontram do outro lado do mapa vai te ajudar a saber o que pode estar do seu lado do mapa. Utilize a habilidade de comandante localização de rádio para ter uma ideia mais precisa de onde o seu oponente possa estar, e com essa informação você vai conseguir flanqueá-los para lançar os seus torpedos nos alvos mais relevantes a partir de ângulos nos quais eles não vão ter que passar pelo contra-torpedeiro inimigo. E se tiver múltiplos alvos juntos, essa pode ser uma boa oportunidade para dobrar sua aposta, usando seu impulso de recarga de torpedos para lançar ainda mais deles contra os seus oponentes. Se tiver usando seu radar de vigilância ao invés do gerador de fumaça, também pode usá-lo para tentar descobrir a localização exata de um contra-torpedeiro inimigo. Se detectar um contra-torpedeiro inimigo antes de tentar enfrentá-lo, o melhor é mirar nele e apertar a tecla F3 para pedir que os seus aliados foquem no alvo. Não tente enfrentar contra-torpedeiros inimigos sem um pouco de suporte. Agora que você já sabe tudo sobre os contra-torpedeiros pan-asiáticos da linha do Yuyang, é hora de pôr em prática o que aprendeu e comandá-los em batalhas épicas no World of Warships. Hoje eu fico por aqui e vejo vocês no próximo vídeo. Até mais, capitães!